Pra você ter uma noção, Quem é essa moça? é minha mãe. Sua mãe. Aí eu colei a geladeira de casa pra minha irmã não comer, meu irmão não comer um doce de leite. Eu colei com super bom da geladeira. Mas tirou o doce de leite também. da tua Minha mãe teve que arrancar a porta. Minha mãe teve que arrancar a porta, eu te juro por Deus, pô. É sério. Sabe como ele comia goiabada? Ele enfiava a mão na lata assim, ó, e tirava Puxava. aquele Comia torneio. com a mão, cara. Meu Deus do céu, sério. Entendeu? Esse cara, se cai nas drogas, ela se for, tá? DNA